Boca Júnior, é, Boca Júnior aí vai começar soltando a bola lá, tem lá o Davi, e o camisa 11 é o Henrique. Vamos dar a saída de bola, vai autorizar, Wagner vai autorizar lá, começa o jogão aqui na cidade de Moema, mais uma competição, Marquinho do Bloco na área, tá tentando lá tirar, tirou, o Henrique não conseguiu conduzir a bola. Tocou mais pra frente, chegou ele, Marcos Paulo. Marcos Paulo faz a jogada. De boa dois. Tá indo pra cima. Tentou de novo e foi pra fora. Lateral, lateral que favorece a equipe do Boca Juniors. Ninguém vai pra cobrança, vai lá o Davi, né? Davi chega lá pra fazer a cobrança. Jogou a bola mais à frente, chegou pro Henrique. Não, tira a defesa. Defesa tranquilamente, tirou com o bicudo. Chegou lá de novo. O Davi tirou a bola. Tentou lá de novo. Henrique faz a jogada. Boa jogada. Parte pra cima. E caiu sozinho. E tirou ali. Lançou. Davi. Davi pôs a bola na corrida. E tirou camisa 10. Pedro Lucas. Chutou na mão. É falta que favorece a equipe do Boca Júnior. Desapitou, mas o Davi quer correr com a bola. Não quer nem saber. Wagner vai lá, posicionou, apitando a falta, vai cobrar. Já chega o Marcos Paulo para lançar mais à frente. Bateu a bola, lançou lá na frente. Não deixou sair, bola perigosa. Tira a defesa. Sobou lá, tentou dar vida no carrinho, mas a bola bateu nele. Lateral que favorece o Racing. É, o camisa 2 vai pra bola lá, o Matheus. Né, o Matheus tá falando, eu não sei o que bate lateral, mas é você mesmo. Vai lá, bate você mesmo. Aí todo mundo perde a bola, jogou a bola pra trás, bola perigosa. Chegou lá o Marcos Paulo, pode fazer. Tira a defesa, tirou. Um bolo danado e tira novamente. O Racing e passou bonito, deu debaixo das pernas. Puxou, tocou no Pedro. Pedro Lucas tira. Davi tá tentando, a bola vai na defesa. Mais uma mão lá. Marco Wagner. Bola bate no braço. Leve batida, chutou pra frente. Roubou a bola, Davi. Pedro tirou, tocou mal. Davi tá na frente. Vai chegar fácil pro goleirão. Que faz a saída de pé mesmo, tocou a bola. E o Davi tá lá, se atrapalhou com a bola. Roubou a bola, vai chegar, bateu, não, bateu pra fora. Chegou perigosamente o Gabriel, chutou a bola, passou pra fora. Contou com a sorte a equipe do Boca Júnior. O goleirão pede lá pra aparecer. Luiz Otávio. Soltou a bola, jogou lá na frente. Novamente, camisa 22, Gabriel. Tá querendo o jogo, tira o goleirão. Não quis nem saber, o João Lucas. Chutou pra fora. Não, Luiz Otávio, né, o goleiro.
É lateral, vamos lá, gente. Alguém tem que bater esse lateral. Ele lançou a bola de qualquer maneira, o goleirão reclamou, não parou a jogada, tentou Davi e o Luiz veio, tirou a bola com tranquilidade, tá brincando e fez o passe, chegou para Marcos Paulo. Marcos Paulo recebe a bola, faz o drible, passou bonito, pode fazer a jogada, tira Matheus. Gabriel faz o passe, tocou errado e tentou novamente, tira de qualquer maneira. O Isaac que chuta para fora, lateral que favorece o Boca Juniors. Vai lançar a bola mais à frente. Pergunta cobrar certinho. Lançou a bola. Aí tocaram a bola, lançamento de bola, já passou, tá novamente com o Gabriel, Gabriel com a bola, faz o carregamento da bola, tá com ela ainda, ninguém toma, chegou chutando a defesa, não conseguiu tomar, bateu, chutou fraco pra fora. Gabriel tenta mais uma vez, mas a bola foi sem direção, bola fácil pro Luiz Otávio, que vai fazer a saída, tá falando aqui foi escanteio, escanteio que favorece... Equipe do Racing, alguém tem que ir lá. O Racing vai cobrar o escanteio. E a torcida está gritando, desesperada. Vamos ver se o Gabriel acerta essa bola. O sol está atrapalhando um pouco. Lançamento de bola, tira o goleirão, sai de pé mesmo, lançou, tocou para o Marcos Paulo. Marcos Paulo tentou passar, não deu conta. Lateral. A equipe do Boca Juniors. Isso. Boca Juniors vai fazer a cobrança lateral. Vai lançar a bola, lançou, Marcos Paulo lançou lá na frente. O Henrique deixou, passa de várias pernas novamente, a bola é do Boca Juniors. Marcos Paulo faz a jogada e Matheus tirou, saiu jogando, Gabriel roubou a bola, Davi tentou tirar, Davi tentou, mas não deu conta, Gabriel novamente. Henrique chega chutando para fora, é lateral que favorece a equipe do Racing. 0-0, 0-0 esse jogão de bola aqui na cidade de Moema, a galerinha toda participando, jogando. Campeonato Society de Moema. Tira a bola, Gabrielão lançou a bola pra frente. Bola pode chegar lá. Pedro tá com a bola, pode perder não. Pedro, você é o último homem. Chutou pra frente, chegou Marcos Paulo, mas a bola saiu. Davi lançou a bola, boa bola pro Gabriel. Ela chegou pra trás, Gabriel depois ela no chão. Tenta fazer a jogada. Tentou passar, não deu conta. O Pedrão tá lá, bateu na defesa. Sobrou para Davi, não deu conta o Davi. É lateral que favorece o Racing. O Racing está na pressão, está chegando mais perto do gol. O goleirão Luiz Otávio está muito fora do gol. Lançamento de bola, Gabriel tentou domínio, não conseguiu dominar. Davi pegou, fez o contra-ataque, Matheus tira. Para onde estava apontado o nariz, Matheus chutou para fora. A bola tá com o Davi. Davi vai fazer a cobrança lateral. Bola de ouro. Vai lançar a bola. Lançou a bola. Lançou pro Henrique. Henrique pode chegar. Tira a defesa. Vai chegar novamente no Gabriel. Gabriel recebe a bola. Faz a passada para frente. Tentou fazer a jogada. Passou, tocou e roubou a bola. Marcos Paulo chegou perigosamente. Chutou para fora. Quase, quase. Quase, quase chega a equipe do Boca Juniors, mas chutou de muito longe. O goleirão pode sair de pé ou de mão, né? Tocou a bola, bola perigosa, meu Deus do céu, Marcos Paulo não chega. Chegou Henrique, chegou tombando e tira de novo a defesa, chegou. Davi tenta lá, Gabriel já joga pra frente, buscando o Davi novamente. Tirou o Pedro, Pedro quis saber, chutou pra fora. Lateral, lateral que favorece a equipe do Boca Juniors.
Não, Boca não. Haskins vai fazer a cobrança. É o verde com laranja, né? Lançamento de bola, tocou, a bola saiu novamente, mais um lateral que favorece o Racing. O Lucas está achando que está no circo, tirando cambalhota, falta que favorece a equipe do Boca Juniors, falta em cima do Pedro. É, o Lucas está lá dando as estrelinhas, está feliz da vida. Isso que importa, né? Luiz Otávio vai fazer a cobrança de bola. Pode tocar pro Pedro, que tá sozinho. Tocou, isso que ele faz. Tocou a bola pro Pedro, devolve pra ele. Chutou mais pra frente, a bola chegou no Gabriel. Gabriel pode explorar essa jogada. Tocou, Davi. Davi tenta passar pra frente. Tira novamente. Pedro, é, o Pedro é um zagueirão, né? Não tá deixando passar nada. Tocou a bola lá, chutou de qualquer maneira o Lucas. E tentou Luiz Otávio, chutou pra fora. Juizão, pode mais pra lá o time, que você não tá pelo. Pode ficar aí tranquilíssimo, né? Se nem caminhasse um jogo desse. Apitou aí fechado. Você mais ia dar aula do que apitar mesmo, né? Não tem jeito de apitar não, você só dá aula mesmo, ensinar os meninos. Bom demais. Pôs a mão na bola, levantou o braço, né? Não tá valendo, ó. Aí quis fazer o gol, né? E de toda maneira fazer o gol lá, o Lucas. Vai cobrar Luiz. Luiz lançou a bola na frente. Tentou Davi, tomou a bola. Faz a passada, muito. Pintou o Pedro. Tentou de novo, passou mais uma vez. Foi pra cima. Tirou o Pedro. Isaac. É escanteio, tem alguém que vai cobrar lá, gente. Lá vai o Gabriel. Gabriel vai lá. Tem que avançar mais uma pessoa na área, tem pouca gente. E o Lucas prestando atenção lá fora. Tocou a bola. Fez, foi a tirada de bola, lançou de boa a área. Tirou o Marcos Paulo, soprou para Davi. Davi também está correndo o campo todo. Marcos Paulo rouba a bola, bola perigosa. Fez a jogada, caiu lá. Quis nem saber, Pedrão. Pedrão tá com a bola, bate para frente. Domina Gabriel na cabeça. Tira a defesa mais uma vez. Lateral cobrado, ninguém quer saber. O Henrique pegou a bola. O Henrique aproximou da área, tentou, a zaga tira. Gabriel faz o passe. Marcos Paulo. Marcos Paulo tá com a bola. Fez o passe. Henrique pode receber a bola. Bola perigosa. Tomou. Pode fazer o gol. Tira a defesa. Henrique chega. Tira o goleiro de qualquer maneira. E lá vai Gabriel. Manda pra frente. Dominou. E o Pedrão não deixa. O Pedrão chuta pra trás. Não quis nem saber de papo. E vai cobrar lateral novamente a equipe do Boca Juniors. O Boca está com a bola. É, o Davi. Davi tá. O Davi mesmo, né? O Davi não. É, o Davi. Davi, camisa 16. A bola tá lá. O Lucas tenta roubar a bola. Gabriel também aproxima. O Pedro tenta fazer. Tocou na defesa. É do goleirão Luiz, que vai sair jogando. Segue 0-0. É, esse jogão da final do Campeonato Society AFACEM 2021. O Luiz bate a bola pra frente, não quis nem saber. Passou por todo mundo. Você vai passar pelo 17 lá, nosso zagueirão Isaac. Isaac não deixa, tira a bola, bate na defesa, bateu no Henrique. Tirou novamente. Chegando lá pro Marcos, tocou, chutou. Defende o goleiro. Pessoal pedindo para ele dar o balão. Chuta para frente. Chutou a bola. Lançou a bola mais à frente. A bola tá no meio. Marcos Paulo novamente tomou a bola. Pode fazer a jogada. Fez a jogada, mas foi para trás. Chutou a bola, mas chutou errado. É, o Davi ali tentou o chute na bola, mas chutou completamente torto. A bola foi para lateral. Pediu ao árbitro Wagner para levantar o meião. Matheus faz a jogada pro Gabriel. O Lucas não faz nada, a bola chega, vai chegar lá atrás pro Isaac.
Tá tranquilo, sozinho. Tira o Isaac com toda a força. Chegou para Marcos Paulo. Bola perigosa. Chutou mais uma bola. Pode desviar. Tira o goleiro. A bola está em jogo. Aparece. Pediu para aparecer alguém. Ele chutou totalmente para trás. A bola chegou no Marcos Paulo. Marcos Paulo faz a tirada. Faz o toque, mas chutou no Gabriel. Lateral novamente que favorece a equipe do Boca Juniors. O Boca Juniors está com a bola, faz o passe, lançou para Henrique. Henrique tenta fazer a jogada para cima do Isaac, deu certo, chutou, defendeu o goleirão. João Lucas pega mais uma, João Lucas já faz essa saída e o Lucas sai da bola. Pôs a bola no chão, chegou lá no Henrique. Henrique faz a jogada, faz a passada do Isaac. Não, Isaac não deixa. Isaac tira a bola. Epa, e falta. Isaac enroscou lá. Isaac enroscou em cima da defesa. Acabou sofrendo a falta. Mais uma falta no jogo. Mas só jogadas boas, hein? Isaac bate a bola pra frente. Chega a defesa, Davi tirando. E a bola chega no Gabriel. Chegou no Davi também. E o Pedrão tira todas. A bola pode chegar pro Marcos Paulo. Chegou, boa bola. Ele driblou mais um, tocou pro Henrique. Foi muito forte. Ele tentou de toda maneira salvar. Opa! Salvou lá, né? Não salvou não. É, o atleta tá. O Henrique tá se recuperando do tombo, né? João Lucas vai fazer a saída de bola. Chutou a bola, chegou para Marcos Paulo. Marcos Paulo roubou, pôs no chão. Tentou lá e Gabriel novamente tirou. Deu um chutão para frente buscando o Davi. E o Pedro tá lá novamente para tirar a bola. O Pedro joga sério, joga bem. E dessa vez ele se enrolou, mas soltou para fora. Pedro não perdoa, né? Tá enroscado, chuta para fora. Cobrança lá. Tá sozinho o Gabriel, vai receber essa bola, é perigo de gol, pode chegar, chutou, bateu, defendeu o goleirão. Pode dar um balão lá, o Jean mandou, vai chegar a bola, Matheus pode ir de cabeça, não foi, Isaac furou a bola, faz o passe mais à frente, vai chegar no Lucas, Lucas pega a bola, faz o passe, faz errado, Davi vai roubando a bola, faz mais um passe fraco, e o Henrique põe a bola na frente, põe pra correr. Se virar é perigo, se jogar pro outro lado é perigo. Isaac tá lá, Isaac não deixa. Incansável na marcação. Matou a cobra, mandou a bola no chão. E o Gabriel faz o chute pra frente, lançando pro Davi. Tá buscando a jogada do Davi, todas as bolas. Tá tentando o Davi. E o Pedro não deixa e faz o chutado para fora. Henrique quer caindo sozinho ali, tirou a bola, tá com o Gabriel. O Lucas tá marcando o Gabriel, não sei pra quê. E o Lucas, o Gabriel passou de mais um. Pode fazer grande jogada pra fora. Gabriel, é sua lá, ó. Escanteio pra Gabriel. O jogo deve estar quase no fim do primeiro tempo. Lançamento de bola. Chegou fácil pro goleirão que já faz a saída de bola. Buscando ataque. O Henrique domina bonito. Marcos Paulo com a bola. Faz a caminhada. Fez a finta. E o Gabriel voltou. Voltou bem. O Isaac com a bola. Faz o passe pro Gabriel. Tocou. Isaac novamente. Perdeu a bola pro Davi. Dançou o Henrique. Vai chegar o Matheus na bola. Se enroscaram. Falta mais de ataque que não sei o que. Isso, foi falta de ataque, também concordo. São 18h34 aqui na cidade de Moema, quase acabando o primeiro tempo de jogo. Dando um abraço a todos, né, que estão sempre apoiando a equipe Adana da bola. É, esse povo é show de bola. Um grande abraço, teremos mais 4 partidas hoje ainda. Tem muito jogo pela frente. Lucas dominou mal, sobrou para Marcos Paulo. Isaac tira, mas teve falta. Assinaram Wagner. Wagner assinalou falta que favorece, né, a equipe do Boca Juniors. E tenta seu golzinho aí. O treinador tá aqui gritando pro Marcos Paulo. Pediu o Pedro para bater a falta. O Pedro que
marca bem, deve chutar forte também, né? Por isso o pedido do Pedro para bater. Pedro vai bater a falta, Pedro. Pedro, na indicação do... Ih, chutou, foi o Marcos Paulo. Não escutou o treinador. Não quis saber, não escutou, né? Muito longe também a falta, né? É escanteio para Marcos Paulo. Marcos Paulo vai na bola. É a bola, né? É do Boca Juniors. Boca Juniors está com a bola. Vai fazer o chute mais à frente. Lançamento de bola. Passou por todo mundo. Henrique tentou. Davi vai tentar também. Dominou a bola. Henrique tentou fazer a passada. Gabriel roubou a bola. Roubou bem. Tocou para Davi. Davi faz a jogada. Puxou muito na frente. Saiu com a bola e tudo. Tentou fazer a jogada. Os pais estão ali, né? Todos parecendo treinadores. É brinquedo. Tocou. O Luiz faz a passada. Vai chegar pro Marcos Paulo. Marcos Paulo pode fazer a jogada pra cima da defesa. O Isaac não deu mole. Chutou a bola, tocou, nossa senhora. Quase. Quase que Henrique chega. Perdeu a melhor chance do jogo. Caiu na perna errada. É, dificultou muito pra ele, mas foi grande jogada, muito boa. É, quase, quase gol. Lançamento de bola, vai tirar no meio de campo, lançou para frente, tira de novo. E encerra o primeiro tempo, 0-0, Racing versus Boca Juniors. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo. Vamos lá para o segundo tempo de jogo. É, jogão de bola aqui. Jogão. Cidade de Moema. É Wagner Casimiro, não, né? Casimiro. É o Casimiro. Fica muito na frente, não. Pode estar até sentado aí, se quiser. Jogo fácil desse, amigo. A bola no meio. Bola no meio da equipe do Racing. Não é do Boca, não. É, deles mesmo. Faz de boa. Ah, Marcos Paulo, querendo tocar de novo essa bola. Vai começar, soltou a bola. É, são 18h39 aqui na cidade de Moema. Tocou a bola ali, Gabriel. Ó, oh, Gabriel. O pessoal tá tomando uma bola um do outro, não pode, né? Davi tentou fazer a jogada. Tira a defesa. Ó, oh, de novo. É, e ficou o cara bom, não. Marcos Paulo parte pra cima. Faz grande jogada. Vai tirar o Isaac. O Isaac também cansado, né? Tira todas. Chegou lá, bola perigosa. Rondando na área da equipe do Boca. É, pensou, tentou mais uma vez lá. Chutou a bola. O Lucas. Lucas tá tentando lá. O camisa 19 do Husky. Fez a jogada. Já entregou pro Davi. Davi tá pedindo alguém pra ajudar. O Gabriel. Cadê o Gabriel? E o Marcos Paulo vem. Dá de ladrão. Rouba a bola. Chutou. Defendeu o goleiro. Tira de pé. Tentou chutar a bola. Passou debaixo do Lucas. E lá vai o Davi novamente tentando. Tocou pra trás. Pode tirar a defesa. É pra lá agora, hein? Não faz a jogada pra cá, não. Tirou a bola. Roubou a bola, Gabriel. Gabriel faz grande jogada. Pedrão não deixa. É, o Pedro é duro ali atrás, viu? Futuro zagueiro mesmo, viu? E ele é meio duro. Passar dele tem jeito, não. Hein? É, esse menino é bom de bola. Viu? Tá difícil de passar dele. Lançamento de bola lá na frente. O Henrique tenta. Tira o Pedrão mais uma. Não quis nem saber. Chutou a bola, vai sair e saiu. E a bola favorece o Racing, porque bateu no Isaac. Lá vai Marcos Paulo. É, Boca Juniors vai bater, quer dizer. Troquei as bolas. Boca Juniors, vai lá. Marcos Paulo lançou a bola, Henrique. Pode fazer o passo para trás, fez pro Marcos Paulo. Pode fazer a jogada, fez o drible, não passou do Gabriel. E Davi faz grande jogada, mas foi para trás, né? Não rendeu muito. Tocou mais para frente, buscando o Gabriel. O Gabriel não correu na bola, agora sim. Chegou na frente, tentou passar pro Pedro. Mas o Pedro tá incansável e não falha, né? Tocou a bola. Isso, roubou a bola, já fez o passe pro Marcos Paulo. Grande jogada, partiu para cima. Tocou a bola pro Henrique. Henrique faz a jogada, tentou passar, passou. Pode fazer o gol, chutou. Nas mãos do goleirão João Lucas, que faz a catada. Lançamento de bola, chegou no Lucas, tentou chutar a bola. Davi chutou para trás. Para trás não, Davi. Você trocou de lado, Davi.
Davi tocou totalmente errada, a bola sobrou pro Bogão. Opa! Não é na grila não, fala com ele, não é na grila não. Bate de novo, vai, dá mais uma. Bate de novo, mas não é na grila não, isso. Lava a bola na cadeia, atrás da cabeça e solta ela, isso. É a preguiça. Jogou a bola, Henrique domina, mas sobrou ainda, tentou lá, incansável Davi. E o Marcos Paulo vai tentar fazer a jogada, tira a defesa, a bola sobrou. Tocou a bola, pega a bola, tentou e ganhou o lateral que favorece o Racing. Racing vai para a cobrança. O pessoal tá brigando lá, Matheus brigando, quem bate o lateral. Se de brigar não, gente, é só lateral, não é pênalti não. Lançamento de bola, chegou no Davi. Era o Gabriel na bola. O Henrique tentou passar do Isaac, conseguiu não. Lucas vai, faz, tenta chutar a bola, chuta para ninguém. Vai chegar Marcos Paulo, Marcos Paulo roubou a bola. Tá com ele. Faz a jogada, parte pra cima. Tenta passar, o Gabriel vem e não deixa. É, jogo difícil. Jogo característica de empate, né? Vai ter que ver quem faz a jogada aí de gol. Tá muito fácil não. Tocou a bola o Matheus, roubou o Marcos Paulo novamente. Fez o chute mais pra frente, tocou o Davi. Chutou a bola no Gabriel. Isaac tira mais uma. A bola vai sobrar pro Davi. Davi lançou a bola, Matheus tira. Pode chegar no Lucas, Lucas não chega. Tira o Gabriel, Gabriel tá cansado, né? Davi, Davi tá tendo a bola. Tem que partir pra cima, o Davi tá sozinho. Ninguém com ele, é difícil. Gabriel chutou mais uma pra frente. Gabriel tá cansado. Oh, põe o menino lá dentro da área lá, só não tem ninguém marcando mesmo. Põe o menino lá dentro da área. Ué, ué. Não tem impedimento aí nada, põe na dendária. Lançamento de bola. Lá vai novamente Gabriel. Gabriel partiu com a bola. E veio o Pedro, tentou roubar. Não conseguiu. Vai chegar pro Luiz. Lançamento de bola. E tentou pôr a mão. O Pedrão tá lá com a bola, vai pôr no chão. E dá um bom balão pra frente, buscando o Henrique. Não chega na bola. Tira Isaac. E Nossa Senhora, o Matheus chutou pra trás. Tocou a bola. Defesa pôs mão na bola, não deu nada. Tá sobrando fácil. Tá tranquila a bola ali pro Pedrão. Pedro faz o passe. Chegou Davi, faz o passe. Isaac tira de qualquer maneira. Matheus não chega, ninguém chega na bola. Tocou a bola, chegou no Henrique. Henrique tocou pra trás. Chegou no Marcos Paulo. Pode fazer a jogada. Carregou, tentou partir pra cima, não consegue. Gabriel, os meninos estão tá cansados, faz muito. Não põe a mão na bola, não pode. É o Pedro, é o Pedro, é o Pedro. Tá dizendo o treinador, é o Pedro, deixa o Pedro. Vai na área no rebote, no rebote. Calma, espera o juiz pitar, calma. Não precisa ter pressa, o Pedrão tá ali. Se acertar a bola alta é perigo, hein? Se acertar no gol é perigo. Pedro pode ter uma das melhores chances do jogo, hein? Vai autorizar o árbitro. Wagner Casimiro. Gol de ouro. Autoriza, bateu. Tem que bater. É difícil, mas torce pro... Saiu o gol, mas tá complicado. Vai ter que ir nos pênaltis, pelo jeito. Tá lá de novo o Davi com a bola. Davi buscando alguém pra jogar com ele. Ai, ai, ai. Vai driblar pra trás, meu Deus do céu. É pra frente, Davi. Chutou pra frente. Nesse mesmo chegou no outro, Davi. Ó, tirou o Lucas, não quis nem saber. Vai chegar no Pedro. Pedro vai dominar a bola tranquilo. Levanta a cabeça, pode fazer o passe. Lançamento pra Henrique. Henrique pôs a bola no chão, levantou um pouquinho, perdeu o contato, foi para trás. Pedrão vai dar um chute para frente, mandou para Marcos Paulo. Tá sozinho, pé perigo. Se chutar, pode fazer gol, mas tocou para trás. Ele tá com o pé machucado, parece, tá atrapalhando ele. Boa! Foi lá aí, conseguiu pôr a bola em campo. Lançamento, o Henrique domina, dominou mal. E o Lucas vem, faz o chute. Vamos lá, Davi. Vamos lá, Gabriel. Vamos!
Lá na bola o Pedro, mandou a bola pro Marcos Paulo. Marcos Paulo recebeu, boa bola, pode chutar, chutou cruzado, tocou pro Henrique, é agora, pode chutar. Sobrou, tirou o Lucas, chutou o braço dele, tá, gente? Por isso que ele achou ruim. Matheus, Matheus faz a chute pra frente, pode chegar no Davi. Davi pegou a bola, fez a jogada, passou do Pedro. Boa jogada, mas tá sozinho, ninguém chega, ninguém ajuda. Gabriel pede bola, faz uma finta e a bola vai pra fora. E o Gabriel tava livre pedindo bola. Vai Pedro para a cobrança de lateral, lateral, sobrou lá pro goleirão. Chuta pra frente, mandou boa bola pro Henrique. Mas chega o Isaac, né? O Isaac que não erra uma também, tá jogando muita bola o Isaac. Tá defendendo todas. Lateral, lateral que favorece a equipe do Ouro. Boca Juniors. Boca Juniors jogou a bola pra trás. O Pedrão tá meio que dormindo. Lançamento de bola. Vai ser do goleirão. Bola pro João Lucas. Vai sair a saída lá. São 18h48. Lançou a bola pra frente. Gabriel bateu na bola, passou e chegou no Pedro, né? O Pedro, com ele tem conversa fiada não. Faz a jogada, tocou a bola, chegou no Marcos Paulo. Novamente faz o passe, mas foi errado, agora deu certo. Chegou do Henrique, é agora a jogada perigosa. Chutou na defesa. Escanteio, né? Escanteio que favorece a equipe do Boca Juniors. Marcos Paulo, Marcos Paulo tá com a bola. Oi, Rafael. Aí, vem, Rafael, pra parar aí. Tá pedindo pra trocar a bola lá. Olha, dá pra ficar no sol, que não tem sol. Vai lá Marcos Paulo para o escanteio, autorizado. Bola na área, cruzamento de bola, passou por todo mundo. Ninguém quis fazer o gol, né? Ninguém quis chutar a bola. Cheta, minha caiu. Gabriel, Gabriel tá com a bola, tentando fazer a jogada, tem vindo a finta. E o Pedro não deixa passar. O Gabriel tentou, todo mundo tenta, mas o Gabriel não deixa. Tá jogando bem lá o Gabriel. Trocou a bola, chegou no goleirão. Tá lá com a bola. Ninguém aperta. O Luiz Otávio fez o lançamento de bola. Gabriel dominou a bola. Fez o drible, mais um, mais outro. O Marcos Paulo tocou, tocou errado. Sobrou para Davi, fez grande jogada. Pode chegar, bateu, chutou no goleiro. Chutou bola perigosa e a bola vai sair, saiu. Lateral, lateral que favorece o Boca Juniors. Vai, vai, é o verde laranja. Vai cobrar, Matheus. Matheus com a bola, lançou a bola. Gabriel vai, mas Marcos tentou e chutou a bola pra fora. Isaac novamente vai fazer a cobrança lateral, cobrou. Bola subiu, bateu mais à frente pro Davi, subiu a bola novamente, chutou novamente. E o Pedro tentou pegar, mas o Davi passou. Davi passou, Davi tá com a bola. Faz a jogada, chutou a bola no Rafael, que bateu no braço dele. Falta que favorece a equipe do Racing. Tá lá Davi, Davi com a bola. Vai fazer chute pra frente, lançamento de bola. Pode chegar em alguém, não chega, tira a defesa, né? O Davi tirou, chegou chutando. Bola pro Matheus. Matheus vai tirar a bola. Não, é quase duas. Não, não, não. Não é assim que bate. Matheus cobrou ali com a mão só. Não é handball, não. Lançamento de bola. Matheus tá com a bola. Fez o passe. Tocou mais à frente. Tira a defesa. Tirou o Pedro mais ou menos. Gabriel tentou. Chegou no Davi. Tocou a bola. Vai chegar no Henrique. Henrique vai tentar dominar. Isaac foi lá a caça dele. O Isaac que não perdeu uma até agora também. Tá jogando bola demais.
Lá vai a cobrança de lateral, vai chegando Henrique, não chega, Isaac tira. A bola tá lá no meio, dizendo obrigada. Matheus tentou chegar, deu um carrinho. Davi chega fazendo a fita, o Pedrão chega chutando. Chutou bola, chutou tudo, mano. Quis nem saber. E a bola é do goleirão, né? Chegou a bola pro João Lucas. Bom, a bola não saiu, é lateral. Não, é lateral somente segundo a arbitragem. Lá vai fazer a cobrança de lateral. Soltou a bola. Matou, cobra lá. Gabriel. O Gabriel faz o carregamento. Carrega essa bola. Tenta fazer a jogada pra cima. E passou. Passou de um, passou de dois. O Pedro tentou roubar dele. E o Gabriel novamente fez a jogada. Até tentando, sozinho. Ninguém ajuda. E a bola vai chegar no Marcos Paulo. Não consegue o domínio. Vinte minutos cada tempo é muita coisa. Isso me dá conta, não. Vai soltar a bola, lançou a bola. Tá lá com o Henrique, Henrique faz a jogada. Sobrou para Marcos Paulo. Tá cansado, meninada tá morta. Lá vai, Davi tentou. Falta, não houve vantagem. E a arbitragem do Wagner Casimiro marca falta, né, para a equipe. Bola é lá atrás, é a equipe do Racing, né? Bola é lá, bola do Racing. Falta, é falta. Deixa a bola, gente. Deixa a bola. Soltou a bola, deu um bicudão, ó. Já está no bicudão que ela era no gol, era gol. Tá lá o Pedro. Pedro faz o domínio de bola, vai sair chutando a bola pra frente, tira o Davi. Ninguém pegou, sobrou pro Gabriel novamente, faz a passada. Passou pelo Pedro, tentou fazer a jogada, lançamento de bola, mas o goleirão tava esperto. Lançou, Matheus tentou chegar, o Henrique põe no chão. Henrique é pequeno, mas é esperto. Faz grande jogada. Tocou para Marcos Paulo. É agora. Marcos Paulo pôs na frente. Tentou fazer o drible. Passou. Não, passou. Caiu lá. O Isaac não desiste. Marcos Paulo novamente. O Isaac tira. E tira o Matheus novamente. A bola pode chegar. Tentou Davi. Chegou lá. Davi. Davi contra Davi, fez a linda fita, pode chegar, não chegou Pedro. Pedro veio, roubou, Pedro tá jogando muita bola. E Matheus chutou a bola pra frente, Pedro de novo. Gabriel chutou, mas muito longe. Bola fácil pro goleirão, que faz a saída, saiu errado, mas o Davi errou. A meninada tá cansada. A bola chega no Isaac, Isaac faz. O Isaac, Matheus, Matheus tá querendo tirar a bola do Isaac. É do mesmo time. E a bola sobrou pro Henrique, pode fazer. Fintou, Isaac bateu na defesa. Sobrou a bola pro Davi, tá sozinho. Vai ter que lutar contra três. Ninguém chega com ele. Davi faz a jogada, dá um bicudo pra frente. E o goleirão não quis nem saber, chutou pra frente. Vai sobrar pro Henrique, dominou, pôs no chão. E o Matheus foi lá e roubou a bola, Isaac tirou. Vai sobrar pra Gabriel, calma gente, é do mesmo time. Gabriel com a bola, faz o passe pro Davi. Marcos Paulo veio pra roubar. Chegou, Gabriel. Tira a bola novamente. O Lucas tá lá, nem vendo o que vai fazer, mas chutou a bola. Matheus lançou, mas não tem ninguém. É, o jogão começa a caminhar para os finais. Tá quase acabando o segundo tempo e é 0-0. 0-0 no placar. Tocou a bola, sobrou pra Henrique. Henrique tenta fazer. Tirada, não deu conta. Sobrou, Marcos Paulo chutou. A bola foi fraca. O goleirão que... Cuidado, galera. Pega a bola primeiro, depois você pensa. Não, mas ele... Bem que aqui fez gol contra. Lançou a bola, goleirão. Soltou lá. Todo mundo tentando dominar a bola. Ninguém domina, mas dominou. Foi o Gabriel. Gabriel tenta fazer a jogada. Marcos Paulo pode fazer a jogada. Chegou na frente. Pode chutar. E aí, pro Henrique não chega. Chutou, mas foi pra fora.
E o jogo está quase encerrando. Lançamento de bola, Gabriel tem um na zaga só. Marcos Paulo vai dominar a bola, pôs no chão bonito, tentou fazer a jogada. Rafael foi lá e tirou a bola. O Pires Mies parece estar brigando, hein? Não é jogando bola não. Tocou a bola, Rafael vai tentar jogar, dominar. E tocou muito fraco. O Matheus faz falta no Isaac. Matheus vai e o Pedro não deixa passar. Tira mais uma para frente, vai chegar no Henrique. Ainda dá, o Henrique acredita, mas foi para fora. Quase que deu. Lançamento de bola. Marcos Paulo, vai chegar para o Marcos Paulo, tocou. Chegou no Pedro. Pedro tá sozinho. E o Gabriel tentou roubar e tá roubando a bola. Tentou passar. Passou já. O goleiro tá adiantado. Novamente por cima, mas o goleirão pegou. É. Lançou o Henrique. Dominou. Pôs no chão. Tentou fazer a jogada. Tá sozinho também. Ninguém encosta. Henrique mais um. Passou de dois, mas não deu conta. E o Rafael vem com a bola. Tá sozinho. Tá sozinho e chuta pro professor. Não pode. Tem que chutar para alguém. Lá vem Pedro. Pedro faz a cobrança. Vai fazer a cobrança lateral. Aí entende, ó. Pegou, correu, lançou a bola. Chegou no Marcos Paulo. É a bola perigosa. Pode passar a bola ou chutar a gol. Tentou fazer a finta. Tentou passar. Chutou. E acaba empatado. Empate. Não foi para os pênaltis, né? Emoção para os pênaltis. O João e o Pedro. E vocês punham sair lá na linha, não? Vai Gabriel, Gabriel pra bola. Gabriel bateu na trave. Na trave. Já vai o Pedro. Pedro vem pro jogo, pega a batida. Pedro tá meio que nervoso. Né? Vai vir pra batida o Pedro. Tá muito empolgado. Vai bater Pedro. Bateu, chutou. Não foi gol. Foi gol? Gol! Bateu na rede lá dentro. Pela telinha não dá pra ver. Foi gol. Tá bem Davi. Vem Davi para a cobrança. Davi vai chutar, bateu. Golaço! Gol do Davi! Jogou muita bola e merecia esse gol. Deve ser o Henrique. O Henrique vai cobrar, mas está amarrando a chuteira. Calma, Henrique. Vai ter calma. Não, chamou o Davi. Davi do time do Boca, né? Muita atenção para esses meninos, muita responsabilidade. Davi tomou ponta de distância, vai chutar. É gol! É, Davi! Isaac não pode errar, segundo formação da arbitragem. Isaac vai para a bola. Jogou muito, defendeu muito. Ah, vai Davi para a bola. Tomou distância. Não pode errar. Bateu, chutou. Defendeu! E o Boca é campeão!